Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a sua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando nesses vales de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosa nos volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Uma boa noite, querido irmão, querida irmã. Deus abençoe rica e abundantemente a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho de milhares de pessoas que neste momento rezam comigo através do meu Instagram e através do meu Facebook. É muito interessante, né, como as coisas mudaram realmente. Eu estou aqui com um tripé e com dois aparelhos telefônicos. Um ao meu lado esquerdo, aqui o meu Instagram e aqui o meu Facebook. Sem produção, sem ninguém, somente eu. Eu mesmo montei o tripé, coloquei os dois aparelhos de telefone e, inacreditável, estou falando com você agora ao vivo para todo o Brasil e pessoas que estão nos assistindo e rezando conosco também de fora do Brasil. Eu sei que tem várias pessoas dos Estados Unidos, de Portugal, da Itália, da Espanha, inclusive amigos, conhecidos e até mesmo parentes que participam desse momento de tão longe. Estou falando agora com 6 mil pessoas. É muita gente. Imagina 6 mil pessoas no mesmo lugar. É um público de show. Eu fico pensando que cada vídeo desse que eu acabo de postar chega a ter mais de 100 mil visualizações todos os dias. São mais de 100 mil pessoas que são diretamente atingidas por este meio de comunicação. Graças a Deus que, mesmo com a pandemia, mesmo não tendo a oportunidade de fazer isso na televisão, mas a gente pode fazer isso através do rádio, onde eu tenho um programa diário em vários lugares do Brasil, são mais de 300 rádios, e através das minhas redes sociais. Aqui eu não pago nada, aqui eu não devo satisfação para ninguém, aqui eu falo o tempo que eu quiser, a hora que eu quiser, aonde eu quiser. Obrigado por você me dar esta oportunidade, por você levar a sério o meu trabalho de evangelização através das minhas redes sociais. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua presença e pela sua audiência. Querido internauta, Deus abençoe você rica e abundantemente. Quero meditar hoje a palavra de Deus, que é o Evangelho, onde está? De São João, capítulo 10. Na verdade, acaba que é
a continuação do Evangelho de ontem. O Evangelho de ontem foi João capítulo 10, versículo de 11 a 18. E aqui é o Evangelho de João, capítulo 10, versículo de 1 a 10. E o que disse Jesus? Diz que naquele tempo, Jesus disse: em verdade eu vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente. As ovelhas o seguem porque conhecem a sua voz. Mas não seguem um estranho. Antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade eu vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vierem antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. É um dos trechos do Evangelho que também eu particularmente me identifico e gosto muito, porque você que está me escutando e me assistindo já me escutou e me assistiu falando sobre esta passagem por várias vezes. Jesus termina dizendo: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância e a tenham em plenitude. É esse o desejo de Deus para mim e para você, que tenhamos vida e tenhamos vida em abundância, vida em plenitude. Deus não nos criou para tristeza, Deus não nos criou para angústia, Deus não nos criou para depressão, Deus não nos criou para derrota. Em Jesus, em Deus, nós somos muito mais que vencedores. Ele nos quer felizes. Ele nos quer homens e mulheres realizados. Deus não nos quer homens e mulheres jogados, não. Ele nos quer homens e mulheres felizes. E você, meu irmão, você está feliz? O que é que você está fazendo da sua vida? Por que é que você está triste? Ou por que você está tão triste, tão angustiado, tão deprimido, tão para baixo, tão desiludido? Não é esse o projeto de Deus. Deus não se alegra com isso. E olha que bonito meditar sobre estas palavras, aonde Jesus mais uma vez tenta explicar e falar através de uma parábola, ou seja, de uma história, como é que funciona o reino de Deus, como é que funciona o seu projeto, como é que funcionam as coisas de Deus. É legal, é interessante, eu gosto muito da pedagogia de Jesus. Jesus utiliza-se de parábolas, de histórias. Jesus utiliza-se de uma pedagogia muito simples para poder explicar para mim e para você como funcionam as coisas do céu, como é que funcionam as coisas do reino de Deus, como é que funcionam as coisas da vida e como é que nós deveríamos entender as coisas da vida. Ele diz que ele é o pastor. Ele dizia isso ontem no Evangelho da missa de ontem. Eu sou o bom pastor. As minhas ovelhas me conhecem. As minhas ovelhas me escutam. E ele diz: olha, quem não entra pela porta
mas entra por outro lugar, é ladrão e assaltante. É muito simples, né? Você entra na sua casa pela porta da frente. Você não entra pela porta dos fundos. Quem entra pelos fundos, quem pula o muro, quem pula a janela, quem não entra pela porta central, é ladrão. E olha que coisa interessante. Quem entra pela porta, a esse o porteiro abre. Ah, se alguém bate a janela da sua casa, a sua mãe ou o seu pai que está lá dentro, provavelmente não vai abrir. Vai perguntar quem está aí. Até porque a sua mãe e o seu pai, o dono da casa, sabe que o filho tem a chave da porta da entrada. Se alguém está batendo a janela, se alguém está entrando pelos fundos, tentando abrir a porta do fundo, ah, esse é ladrão, esse é assaltante, esse pode ser alguém do mal. E depois, olha só com o que Jesus compara. Ele utiliza-se desta metáfora para dizer o seguinte, que ele conhece, ele chama suas ovelhas pelo nome, as conduz para fora, e essas ovelhas a escutam. Eu dizia ontem para você, a quem você está escutando, meu irmão? Não dê ouvidos à voz de quem não seja o seu pastor. Não dê ouvidos à voz do mal. Não dê ouvidos à voz do desânimo. Não dê ouvidos à voz da tristeza, da angústia, da depressão, do sofrimento. Olha o que Jesus disse. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham abundância. Alguém que diz para você não vai conseguir. Alguém que diz para você é feio. Nossa, como você tá gordo. Nossa, você precisa emagrecer. Ninguém precisa dizer para você que você precisa emagrecer, que você está gordo, que você está feio, que você está bonito. Você gordo, magro, careca ou com cabelo, branco ou negro, pobre ou rico, jovem ou velho, você é muito amado e amada de Deus. Há muito que se preocupar. Tem coisas muito mais importantes para você se preocupar na sua vida do que você se preocupar em emagrecer. Há coisas muito mais importantes para você se preocupar do que você se preocupar com a ideia do outro ou com a opinião do outro. Quem te ama não te dá esse tipo de opinião. Quem te ama do jeito que você é. Não vai nunca te apontar o dedo e te acusar se você está gordo ou magro, se você está careca ou se você está cabeludo, se você está feio ou se você está bonito. Quem ama vê sempre a sua beleza, até porque o essencial é invisível aos olhos. A beleza está muito além da aparência física. A beleza, ela está muito além daquilo que seus olhos podem ver. A beleza é invisível aos olhos. Isso já está escrito numa grande literatura do livro do Pequeno Príncipe, que certamente você já leu. Mas o Pequeno Príncipe não precisa dizer a você que o essencial é invisível aos olhos. Porque isso Jesus já disse há muitos anos atrás, bem antes do Pequeno Príncipe. Deus vê a sua essência. Deus vê aonde ninguém consegue enxergar. Deus te ama do jeito que você é. E olha que bonito. A quem você está escutando? Qual é a voz que você está dando ouvido, meu irmão? Dê ouvidos à voz de Deus. Dê ouvido às pessoas que te querem bem, que te elogiam, que falam bem de você, que exaltam as suas qualidades e não os seus defeitos. Defeitos todos nós temos. Eu tenho, você tem. Quem é que não tem defeito? Eu não quero alguém do meu lado que fique só me apontando os meus erros, que fique só apontando os meus defeitos. Eu quero alguém do meu lado que diga quais são as minhas qualidades, que exaltem as coisas boas que eu tenho. Eu quero alguém que esteja ao meu lado. Eu quero conviver com amigos, com pessoas, com parentes, com familiares, com os funcionários, com o namorado, com a namorada, com o marido, com a mulher, com os filhos, com os irmãos, com os primos, com os sobrinhos, ou seja, com as pessoas que exaltam as minhas qualidades, que veem minhas qualidades, não veem meus defeitos. Os meus defeitos eu os vejo e eu os tento corrigir a cada dia que passa e peço a Deus que me dê a graça de ser sempre melhor, de sempre melhorar.
de sempre ser o bom e sempre ser melhor. Dê ouvidos a quem te quer bem. Não dê ouvidos às pessoas que só apontam os seus defeitos. E mais, escute a voz do Senhor. Olha que coisa interessante. Depois de fazer sair todas as suas ovelhas, ele caminha à sua frente. As ovelhas o seguem porque conhecem a sua voz. Elas não seguem um estranho, não. Diz a palavra antes, fogem dele, porque não conhece a voz dos estranhos. A palavra de hoje é fugir. Fuja do pecado. Fuja das ocasiões que te deixam triste. Fujam das ocasiões que te deixam para baixo. Fujam das ocasiões e fujam das pessoas que te deixam para baixo. Delete do seu celular, do seu Instagram, das suas redes sociais, do seu WhatsApp, dos seus contatos, as pessoas que só te perturbam, que só tiram a tua paz. Delete, fujam das pessoas, tira da sua vida as pessoas que só te fazem o mal. A palavra de Deus está dizendo isso para você hoje. A palavra de hoje é essa, fuja. Jesus está dizendo que as ovelhas que escutam a sua voz, elas não seguem um estranho, antes elas fogem dele, porque ela não conhece a voz dos estranhos. Fuja dos estranhos, fuja do mal, fuja da ocasião do mal, fuja da ocasião da depressão, fuja da ocasião ou de qualquer ocasião, ou de qualquer pessoa que te faz o mal. Faça isso. É isso que a palavra de Deus está dizendo para mim e para você. Ainda que você não entenda, como muitos aqui não entenderam, até porque Jesus contava esta parábola, mas eles não entenderam o que Jesus queria dizer. Talvez você nesse momento está dizendo assim, padre, não estou entendendo o que o senhor está querendo dizer. Então tá bom, já que você não está entendendo, vou ainda ser um pouquinho mais direto. Vou tentar te explicar de uma maneira mais simples para que você possa entender. Ou talvez você está fingindo que não está entendendo ou que você não queira entender. Mas se você realmente não entendeu, para aqueles que não entendem ou não entenderam, olha o que diz o final do Evangelho. Em verdade eu vos digo, disse Jesus, eu sou a porta das ovelhas. Todas as ovelhas me escutam, porque eu sou essa porta. Quem entrar por esta porta, quem entrar por mim, será salvo. Quem seguir Jesus Cristo para valer, de verdade, vai ser salvo. E não só será salvo. Aquele que segue Jesus, diz a palavra, entrará e sairá. E encontrará pastagem. Quer dizer, aquele que segue Jesus Cristo vive a liberdade, entra e sai. Aquele que tem Deus presente na sua vida e aquele que segue Jesus Cristo não vive na prisão, não vive aprisionado por nada, é uma pessoa livre. Algumas pessoas dizem para mim, nossa padre, eu te acho um padre muito liberal. Eu não sou liberal, eu sou livre, é diferente. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Essa é a diferença de quem vive com Jesus Cristo. É uma pessoa livre, não tem nada a temer. Eu tenho 14 anos, quase 15 anos de padre. Eu viajo o Brasil e o mundo, eu entro em qualquer lugar. Eu entro e saio em qualquer lugar. Lugares até que você nem imagina, eu não tenho nada a temer. Quem segue Jesus Cristo anda de cabeça erguida, não se preocupa. Você não tem medo de entrar naquele lugar e alguém fotografar e alguém te filmar? Eu digo não, eu sou livre. Eu entro e saio. Quem tem Deus tem essa liberdade de entrar e sair. Olha o que Jesus diz. Quem entrar por mim será salvo, entrará e sairá e encontrará pastagem. Quem tem Jesus Cristo não passa fome. Não tem fome de alegria, não tem fome de paz. Não tem fome de felicidade, não tem fome de realização. Por quê? Porque quando entra no redil das ovelhas, pela porta que é Jesus Cristo, encontra uma grande pastagem. O que é que a ovelha gosta? Do pasto, da comida. Se você colocar uma ovelha num pasto seco, ela vai morrer, ela vai passar fome.
ela vai ficar magra, ela vai ficar doente, ela vai ficar fraca. Quantas pessoas que estão fracas da vida, quantas pessoas que estão desanimadas, que estão doentes, porque estão num pasto seco. Quantas e quantas pessoas que estão deprimidas, tristes, doentes do corpo, da alma, porque falta o alimento que é a palavra de Deus, porque falta o alimento que é Jesus Cristo, porque falta o alimento que é a alegria, a felicidade, a realização, a vida e a vida em abundância. Quem me segue, quem entra pela porta, entra e sai e encontrará pastagem, ou seja, terá uma vida e vida em abundância. Jesus disse: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Olha que coisa interessante. Uma coisa é você ter uma ovelha presa dentro de um redil, dentro de um quadrado, dentro de um espaço, e colocar ali milho, ração para ela comer. Outra coisa é você ter uma ovelha no pasto. No pasto, a ovelha tem a pastagem natural, a comida boa. Não é, ela tem o capim. Ela não tem a química que você dá lá no coxo para ela. No pasto, além de ter muita comida, e até porque quanto mais ela come, mais o pasto nasce. O pasto é assim, quando você vai lá e passa a foice, quando você dá uma roçada, quando você solta as ovelhas para comer, quanto mais ela come, mais sai o pasto. Por quê? Porque à noite vem o sereno, Deus manda aquele sereno, aquela brisa, manda chuva, manda água, e aí o pasto vem com força e nunca vai faltar. No pasto não falta comida e não falta água. Jesus diz: você vai entrar, vai sair, você vai ser um homem livre, uma mulher livre, se você me seguir, você vai ser salvo e vai encontrar pastagem. Vai encontrar um pasto cheio de comida, porque eu vim para que você tenha vida e a tenha em abundância e a tenha em plenitude. Ô meu irmão, que pena que você está vivendo no pasto seco da vida, num pasto que só tem tristeza. Você já viu um pasto seco? Quando você vai no rebanho, quando você vai numa fazenda, na roça, no sítio, vai lá na roça para você ver na época da seca. O pasto seco é triste, o gado, o animal fica magro, alguns até morrem de fome por conta da seca. Quantos que estão morrendo de fome espiritual? Quantos que estão morrendo porque estão longe de Deus, morrendo na tristeza, na angústia, na depressão, no sofrimento? Porque estão ou estão fora do redil das ovelhas, ou estão no pasto, mas no pasto errado, no pasto seco da tristeza, no pasto seco da angústia, da depressão. Você precisa estar na pastagem, no pasto que é abundante, no pasto que é fértil, no pasto que tem muita comida. Não é à toa que o Salmo 22 diz assim: tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida passará. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou. É o Senhor que me leva a descansar. Para as fontes mais seguras o Senhor me leva. Ele prepara um banquete para mim. Olha que coisa bonita. Até vou procurar aqui na internet a música do Salmo 22. Quer ver? Eu gravei essa música, Salmo 22, para você meditar comigo. É, Padre Alessandro, que coisa bonita, quer ver? Eu acho um espetáculo esse salmo. Padre Alessandro Campos, vamos ver. Aqui, achei, Salmo 22. Opa, aqui, achei. Opa, vamos tirar aqui o como chama, tirar essa propaganda. Eu estou aprendendo, pronto, vai sair, já vai sair a propaganda. Enquanto isso, você vai se preparando para poder você orar comigo. Pense, coloque a mão no seu coração, curve a tua cabeça, feche os teus olhos e imagine agora quem, para quem você quer rezar. Ó, olha que bonito isso, um espetáculo isso. Isso aqui foi a gravação do meu DVD. Ok,
3 anos atrás, acho, não me lembro. Ó. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou. É o Senhor que me leva a descansar. Junto às fontes mais seguras verdejantes. Quem tem Deus tem fonte de água pura. Comida está sempre verde. As minhas forças o Senhor vai sempre animar. Cante isso, ore isso agora. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Olha que interessante, ó. Nos caminhos mais seguros. Nos caminhos mais seguros junto dele eu vou. E para sempre o seu nome eu honrarei. A segunda parte, olha que bonita. Se eu encontro mil abismos, nos caminhos eu vou. Olha que espetáculo. Segurança eu sempre tenho em suas mãos. Eu não escuto a voz do mal. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Tu és, Senhor, pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Próxima. Diga para Jesus Cristo aquilo que você deseja que aconteça na sua vida hoje. Tu és, Senhor, o meu pastor. Por isso nada em minha vida faltará. Profetize isso na sua vida a partir de hoje, a partir de agora. Ao banquete em sua casa. Banquete em sua casa, muito alegre eu vou. Um lugar na sua mesa me preparou. Eu sento na mesa com o Senhor. Não fico de escanteio, não. Ele unge a unção do poder, da graça. Me faz ser feliz. Me faz ser feliz. Transborda, olha só, transborda. Tudo de Deus é transbordante. Não é nada faltando. E assim, ao som dessa canção bem baixinho, eu quero orar com você. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, abençoa, Senhor, este teu filho e esta tua filha que está orando comigo hoje, Senhor, neste momento. Que nada em sua vida falte, Jesus. Que nada em sua vida falte, porque tu és, Senhor, o meu, nosso pastor.
Por favor, Jesus, unja minha fronte e me faz ser feliz. Abençoa, Senhor, este teu filho e esta tua filha, livrando e o protegendo de todo mal, de todo perigo, de toda doença do corpo e da alma. Eu oro, Senhor, por todos aqueles que estão doentes. Eu oro, Senhor, principalmente hoje, quero pedir pelo Padre Alex, lá de Uberaba, que está entubado, um grande amigo. Tanto ele, tantos outros padres e tantas outras pessoas que estão nos hospitais entubados e entubadas por conta de que foram infectados pelo coronavírus. Vai lá, Senhor. Se Tu queres, pode nos curar, diz a palavra. Derrama o Teu sangue precioso, Jesus, sobre a vida de cada uma dessas pessoas. Faz, Jesus, a Tua vontade. Por favor, Senhor, pelo poder do Teu nome e do Teu sangue, eu profetizo e eu peço, Senhor, a graça na vida desta pessoa. Que toda maldição caia por terra. Que todo atraso de vida, toda miséria, toda pobreza, todo espírito do mal, todo espírito de perturbação que não te deixa bem, que não te deixa feliz, que não te deixa dormir, que te faz mal, que deixa você triste, deprimido, angustiado, caia por terra pelo poder do nome e do sangue de Jesus Cristo. Eu expulso da sua vida todo o mal e declaro, a cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, e nunca me ofereces coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu próprio veneno. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pelo seu carinho, Deus abençoe você, e até amanhã. Amanhã estaremos juntos, se Deus quiser, mais uma vez, às 18h, para a Hora da Bênção. 4.900 pessoas no Instagram, e não, no Facebook, e 4.270 pessoas no Instagram, 285. Quase 5 mil no Facebook, agora arredondou para 5 mil, e lá o Instagram está quase chegando nos 5 mil. Se eu ficar mais um pouquinho aqui, a gente chega nos 5 mil, 4.300. Mas vamos deixar para poder a gente completar os 10 mil amanhã. Amanhã, se Deus quiser, estaremos juntos mais uma vez, 18h, para a Hora da Bênção. Deus te abençoe, Deus te proteja, Deus te livre de todo o mal. Que você tenha uma noite abençoada. Que Jesus esteja com você. Que nosso Senhor Deus esteja com você no teu agir, no teu falar, no teu caminhar, no teu pensar. Que os anjos de Deus te escoltem. Que os anjos de Deus possam te blindar de todo o mal, de toda a perturbação, de todo o atraso de vida e de toda a maldição. Tudo isso eu peço no nome de Jesus Cristo. Amém. Obrigado e até amanhã, se Deus quiser.